E voltamos com mais Baten Kaitos Origin. Eu tô um pouquinho melhor. Eu tô espirrando menos, tossindo menos. Vamos lá. Antes de ir embora para pro lugar aqui, vamos falar com aquele velho que a gente fez a nuvem que ele queria, né? Tira os encounters, aumenta a velocidade. Vamos falar com aquele velho lá que a gente conseguiu fazer a parada. Aê, vamos lá. Fiz a nuvem, velho. Oh, é você? O que posso fazer? Uai. Me ensine a receita. Ué, eu já fiz a nuvem, cara. Eu vou ter que fazer de novo pra ele? Eu acho que eu vou ter que fazer de novo pra ele. Eu vou ter que fazer de novo e trazer pra ele. Uai. Eu vou ter que fazer... Deixa eu ver uma parada aqui. Já tem sal... Eu tenho água salgada. Eu tenho sal... eu vou deixar a água salgada aqui. Deixa eu pegar o blaze aqui, o fogo. Eu vou fazer mais uma nuvem. Só pra trazer pra ele depois. Depois eu trago pra ele. Eu acho que vai ter água aqui atrás, não vai? Pega a água. Será que é Pristina? Deixa eu ver. Eu não sei se é água pristina. É, água pristina, beleza. Passa, passa, rápido, rápido, rápido. Beleza, pronto. Vamos lá. Vem aqui. Pronto. Deixa ali. Conforme o tempo for passando, a gente vai fazer a nuvem de novo. E eu vou trazer pro cara aqui. Ei, combate, puta merda. Eu me esqueci. Vamos lá. A porrada. Fogo. Do nada o jogo mete o combate na minha cara, velho. Eita. Mata ele, Sagi. Só falta um. Boa. Laser. Caramba, os dois defenderam, hein? Morreu, acabou. Adeus. Aê. Deixa eu tirar o encounter. Aí, vambora. Conforme eu for lutando de novo, vou fazer mais uma nuvem. E a gente vai usar. Bom, vamos conhecer a cidade de Nashira. Será que ela é muito diferente? Caramba, cheio de soldado.
Caramba! Tá cheio de soldado do Império, cara. Com licença. O que esses soldados estão fazendo aqui? Alguma coisa não está certa. Eu não vejo nenhum aldeão. Eles vão pagar se colocarem um dedo no povo daqui. Você aí, o que estão fazendo aqui? Vocês têm ordens para ficarem dentro de casa. O que você disse? Você não me dá ordens. Eu não vou tolerar vocês marcharem por diadema como quiserem. Do que essa criança tá falando? Ei, temos uns fugitivos aqui. Eita, porra! Caramba! Ei, me solta, maldito! Pegou o Gibari, o moleque. Ah, não! Levaram o rei e o filho do Hanbari. A gente tá vendo, Mili. Para de cacarejar, galinha. O que está dizendo, cabeça de lata? Temos que ajudá-los. Espera, Mili. Nós estaremos em menor número se formos correr pra cima deles. Por que lutar uma batalha perdida se podemos ser pegos? O quê? Assim que formos capturados, podemos encontrar o rei Ladekan e fugir juntos. O que acha? É brilhante. Porra! É verdade, Mezenga. Muito bem. Vamos ser pegos, então. Caramba, uma boa ideia, não é? O Sag é um gênio. Vamos mudar o deck pra... raio. Deixa eu ver um negócio aqui. Ascension é uma habilidade forte, né? O Sag não tem nenhuma habilidade de dano no deck de raio. Ele pode até ter uma aqui. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou... Não, a Millie é mais forte. No deck de raio, é a Millie que manda. É ela que dá dano. Esse ataque é bem poderoso, mas depois eu coloco. Depois eu vou achar um momento pra colocar esse ataque aqui. Vamos salvar aqui bonitinho. Vamos upar o boneco, né? Vamos na igreja. A gente tem que upar o boneco e tem que visitar aquela cidade de Sedna também, né? Sedna vai ter coisa pra gente colocar. Lá! Caramba! 8 decks de 60 cartas. Obrigado. Dá pra comprar aura? Vamos lá, Sag. Aura de... defesa. Vamos pegar defesa pra ele. Essas auras ajudam a gente no combate, né? Deixa eu ver. Aura de Millie. A Millie precisa de uma aura de ataque. Deixa eu ver. Aura de raio. Eu acho que é a melhor coisa que pode comprar pra ela. Ou velocidade. Velocidade pra ela. E vou colocar raio no robô. No Gilo. Opa. O Gilo, ele tem dano de raio pra poder usar aqui. Caramba. Apertei o negócio errado. Ah! Aê!
Vamos lá, Aguilo. Thunder, trovão. Perfeito. Tosse. Tava demorando. Vamos ir no lugar aqui? Na Magnus Tower? Vamos entregar pra mulher aqui os pedacinhos de Sedna pra ela? Olá, Sag. Trouxe mais pedacinho? Flower Bed, Blue Fruit Tree, Monumento. Vai lá. Caramba, o monumento é feio. Ok. Ok. Aos poucos a gente restaura a Sedna. Obrigada, Sag. Eita! Que esse espelho faz? Caramba, diminui a velocidade de turno pra todos os inimigos. Isso é bom pra caramba. Isso é bom pra caramba. Eu vou tirar o feijão. Vou colocar isso aqui. Caraca, isso é muito bom, cara. Isso é bom pra cacete. Beleza, o Sag tá com a defesa alta. O Guilo tá com dano de raio alto. E a outra tá muito rápida também. Vambora. Eu vou salvar pra não... Vai que o jogo crasha, né? Se o jogo crashar... Eu tenho que ser pego brigando ou eu tenho que ser pego... conversando com alguém? Vamos entrar numa casa aqui. Caramba, o povo tá tudo preso. Vai ficar tudo bem, Mar. O rei Ladekan e Rambar e os cavaleiros do Rambar vão chegar a qualquer minuto. Ah, vai. Rebels e os outros estão com medo. Não dá pra sair ainda? Não. Vamos perder a temporada dos peixes. Rebels? Ah, o amigo do Gibari. O outro garoto pescador. O que você quer? Não tem nada pra ver aqui. Sai daqui, forasteiro. E leva o império com você, rapaz. E bem no meio da temporada de peixes. Meu marido tava tão animado pra pescar. Ah, meu corpo tá ficando mole. Vou ficar aqui dentro. Pescar é um teste de resistência. Ok. Ok, as pessoas estão... Opa! Opa! Pegamos um recipe. Vamos entrar aqui na lojinha? Ah, tem outra casa aqui. Oh! Por que se importar? Não dá nem pra ir lá pra fora? O que vai acontecer com o vilarejo? O que o Império espera conseguir... pegando um vilarejo pequeno como esse. Eu ouvi que os soldados têm alguma ideia pro máquina. Um soco meu e o império cai. Moleque. Eita. Só baú? Nossa. Pera aí. Caramba, é pra Millie. É um combo especial da Millie, esse combo aqui. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Eu acho que eu vou tirar um desse aqui e vou colocar esse aqui. Esse combo da Millie, ele deve ter três partes, né? Não deve ser só habilidade nível 1 e 2. Eita!
Mais um recipe. O que o Império tá pensando? Pegar um vilarejo como esse? Parece que não teremos o Glubberfish esse ano. É, não vai ter peixe, querida. Vambora. Vamos na loja aqui no meio. Ver o que, que tem aqui. Ó. Ah, eu tenho um e-mail. Uma carta. Jenna. Vamos ler. Querido Sag, como está? O Atio e Tiki começaram a te imitar. Eles fizeram o dever de casa. Até eu fiquei surpresa. Eles têm me mostrado afeição toda semana. Parece alguém? Com amor, mãe. Ok. O que dá pra comprar aqui? Não dá pra vender lixo. Cupom não tenho. Comprar. Olha só! Weak Attack. Vou comprar mais um Weak Attack. Um ataque nível 3, deixa eu ver. Cara, só tem item ruim aqui, galera. Vamos comprar um ataque nível 3 aqui. A gente vai usar, vai ficar muito bom. Vamos vir aqui. Joga fora esse aqui. Bota esse aqui. Esse aqui. Nós temos um, dois, três. Pera aí. Ah, eu tinha tirado um da Millie. Agora que eu me lembrei. Pronto, bota esse aqui. Perfeito. Perfeito. Como é que a gente faz pra ser pego? Vamos vir nesse guarda aqui. Agora a gente tá preparado. Fomos vistos. Esse não é o lugar que deveríamos ser pegos. Então é melhor silenciar. Ei! Aqui não é o bom lugar, então, pra ser capturado? Ok. Porrada. Um, dois, três, quatro. Ei, olha o combo da Millie, cara. A Millie é muito forte, cara. Maluco? Pena que o dano de raio não é muito forte, senão ela matava. Caramba! Vamos ver o ataque dela. Ah, matou. Caramba. Quem vai matar os outros com essa build de raio é a Millie. Se a gente vai ajudar o Ladekan, a gente tem que ser preso no lugar que ele foi preso. Aqui. Muito bem, vamos ser presos. Pronto quando você tiver. Vambora. O quê? Mais crianças? Eles devem estar com os outros dois. Esse pessoal teve bom senso de vir quieto aqui. Joguem eles das celas. Ei, vão preso.
Ah lá, mano, tô levando o garoto. Tem baú ali pra pegar. Item. Sora! Omaedatimokokonihaitero! Entra! Magnus wa azukatteo kukarana. Vocês três podem se juntar aí dentro. Devolvam os Magnus. Eita! Ficamos sem Magnus. Preso! Algibari ali! Conseguimos. Parece que funcionou. Eu não esperei que fossem pegar todos os nossos Magnus, mas ainda assim... Aparentemente não fomos os únicos idiotas pra conseguir ser trancados aqui, não é, Gib? Parece que sim. Quem são eles? Eu não conheço a cara deles. Você é o rei Leidekan. E Gibari dos Cavaleiros de Diadema, correto? Meu nome é Sagi. Eu vim de Alfard, em nome de Questoverus. Eu entendo sua situação, mas não posso fazer nada preso aqui. Posso te dar uma resposta assim que a gente escapar? É. Claro. Essa era a ideia. Muito bem. Então como vamos sair daqui? Eu sei. Por que a gente não corre pra porta de uma vez por todas? Isso. No 1, no 2 e no 3. Então, BAM! A porta abre. Cara! Esses garotos... Esses garotos musculosos são burros, hein? Burro? Quem tá aí? Aparece! Ei, fala baixo, cara. Se você ficar gritando assim, o Império vai aparecer logo, logo. Palolo? Palolo? Que isso, Palolo? Palolo não era o nome do garoto do primeiro jogo? Palolo segundo? Ah, o garotinho é Palolo terceiro. Palolo segundo aos seus serviços e outras coisas. Você? Ei, calma aí! Não fica todo nervosinho aí, Gibster. Quem te colocou assim? Quem te deixou assim? O rei Leidekan já expressou o desejo de sair daqui. Se você acha que é um cavaleiro, tente usar sua cabeça ou outra coisa na porta. Ah, seu merdinha, você acha que tem uma ideia melhor? Eu quero ouvir suas ideias. Nem todos nós sabem desaparecer que nem você. Só um momento. Viu? Abri. Caralho, arrombou. Isso é tudo que ela escreveu pra você. Espero que você não me importe de ir embora agora, rei Leidekan. Não, você foi bem, Palolo. Agora que vamos sair, eu cuido do resto. Escutem, pessoal. Para sair de Nashira, temos que passar pelo armazém, certo, Gibi? Sim, verdade.
É onde eles mantêm o peixe que foi pescado. Nessa época do ano deveria estar cheio de peixe. Mas ao invés disso, está cheio de soldados. Sim, nosso problema são soldados. Você lembra quantos tem lá, Gibi? 30, sei lá. Tem 8. É, eu tenho certeza que eram 30. Cara, seu problema não é só a memória, cara. Aquele armazém não cabe nem 30. Pensa, lerdão. Bom, nós temos que lembrar. Vai ser difícil sair do armazém se nossa memória estiver ruim. Poderíamos pegá-los desprevenidos se soubéssemos quantos são. Sagi, você se lembra? São 8. Pode perguntar para os seus amigos. Cara, são 8, porra. Deixa eu falar com o Palolo, o ninja. Yo, se você puder... eu posso gravar sua jornada... Ah, ele salva? Legal. Legal. Então, vocês não têm equipamento, né? Bom, não se preocupe. Deixa com o Khan e tudo vai dar certo. Mili, quantos soldados tem lá? É difícil contar. É 8, porra. Só que o robô conta? Deixa-me pensar. Tinha uma escada, um corredorzinho... Soldado conta, galera? Quer dizer, o robô conta? Guilo, quantos soldados tem lá? Era uma sala grande, não? Ele tá mostrando a mesma quantidade que a gente vê. Ou são 10 por causa do robô, ou é 8. Eu lembrei. Ótimo. Vamos ouvir. Eu preciso de uma informação sólida. Eu entendo. Porra. Você se lembra quantos soldados tinha no segundo piso? 3. Ou era 2? Pera... Acho que era 2. Pera aí, ó. Eu acho que é 3 em cima, cara. Pera aí. Caraca, no de cima. Eu acho que no de cima é 3. No primeiro piso tinha... Caraca, eu errei. Eu acho que eu errei, cara. Pera aí. Ah, tinham 2 máquinas. Vai dar errado. Eu não tenho certeza. Vamos ver de novo. Vamos dar uma olhada de novo na memória do Guilo aqui. Em cima tem 3. Embaixo tem... Embaixo tem 5, cara. Embaixo é 5, em cima é 3 e 2 robôs. Vamos olhar a memória da Millie. Vamos olhar a memória da Millie.
É igual. Beleza. Em cima é 3, embaixo é 5. Ok. Vamos lá. Já sei. Vamos lá. Em cima é 3. Cinco. E 2 robôs. Aê, certinho. 2 máquinas. Tenho certeza. Tenho certeza. Vambora. Muito bem. Eu acho que tenho uma ideia. Vamos tentar assim, então. Gui, Palolo. Junta. É assim que a gente vai fazer, entendeu? Vocês dois? Entendi. Tá entendido. Muito bem, vamos. Ok, cadê minhas magnus? Cadê meus itens? Eu fui capturado. Minha tosse voltou. Maldição. Ok, o armazém é logo à frente. Give, Palolo. Você sabe o que fazer. Vai ser fácil. Palolo, não entre no caminho. Essa é a minha fala, cara. Se prepare pra mover quando eu falar. Ou quando o rei falar. O que você falou? Qual é o teu problema? Eu espero que possamos confiar nessas crianças pra sair daqui. Ei, aquelas crianças! Como eles fugiram? Ok, ótimo! É sobre o que tínhamos falado. 3 soldados! Gui, Palolo! Sim, senhor. Eita! Tem mais 3, Gui. Tem mais 1 lá. Caralho! O que tá acontecendo aí? Bem na hora. É o que eu planejei, Gibi. Sua vez. Donkey Kong! Caraca, Donkey Kong! Esses garotos são fortes, recuar! Eu pensei que você tinha falado em cair. Eita porra! Maluco! Uma ajuda aqui! As máquinas! O Khan com certeza mandou bem. O que quer dizer? Quer dizer que tem um barril pra cair na sua cabeça. O quê? Maluco! Bom trabalho, vocês dois. Não precisa agradecer. É o que acontece com qualquer imperial nojento que fica no meu caminho. Que seja, burrão. Você só fez o que o rei mandou. Tá tudo bem. O Gui tem razão também. Não poderíamos ter conseguido sem vocês dois.
Tá vendo, espertinho? Caramba! Essas crianças são verdadeiras joias. Sim, e graças a eles vamos pra casa. Vamos, vamos sair do vilarejo. Cadê meus recursos? Minhas cartas, porra? A Lola colocou esse cara em coma. Um barril pesado? Caraca, o Gibari jogou um barril cheio no cara. Não tava vazio, não. Olha isso. Olha o que o Guilo falou. Quem é que joga o barril nas pessoas? Que... um macaco gigante? Caramba, bicho. Elementos de luz. Ataque forte 3, ótimo. Pegamos. Ah! Nossas cartas. Muito bem, vamos. Caralho, tá tudo aqui? Deixa eu ver. Arabesque. Tem umas paradas boas aqui pra usar. Eu não vou trocar agora, não. Depois eu vejo. Vambora. Tchau. É o esquadrão classe A, cara. Palolo, Ladekan e Gibari. Por que que o Palolo II desapareceu no primeiro jogo? Tem vários carros do Império. Não vamos conseguir sair. Devo destruí-los? Não. Você vai acabar destruindo a cidade inteira no processo. Ei, eu gosto do jeito que você fala. Você é do Império? Vamos usar a passagem secreta no pub. Eu duvido que aqueles capangas nos perceberam. Na frente do pub tem várias pessoas. Como é que a gente vai entrar? Como vamos entrar no pub para usar a passagem secreta? Bom, eu ia te perguntar. 1, 2, 3 e BAM! Caramba, Gibari. Como é que passa pra lá? Combate! Porradaria! Muito fraco. Eita, caramba! Nossa, cura o Guilo! O Guilo vai morrer, cara, cura! Cara!
Caralho, muito forte. Boa, reduz a velocidade geral. Mata. Eita! Nice timing! Eita! Eita! Morreu! Não deu tempo! Caralho, mataram o Guilo. Aí, morreu agora, acabou. Caramba. A build tá boa, mas o dano de raio ainda é menor do que o dano de fogo. Resfriado, filha da puta. Vamos vir aqui. Joga sal. Fizemos a nuvem. Vamos lutar com mais um guarda? Ou não vale a pena? Como é que a gente passa pra cá? Vamos ter que entrar nas casas aqui no... Ei, vamos brigar. Porrada. Não morreu. Agora morreu. Aê. Porrada. Caramba! Morreu! Não tá ruim, eu vou continuar com essa build aqui. Tá faltando um ou outro ataque de dano forte. Mas vou continuar. Será que se eu voltar no cara com a nuvem aqui, eu ganho alguma coisa? Nem tem como voltar. Vamos entrar na casa aqui. Eu vou pedir ajuda do povo daqui, né? Rei Laden Kangbari? Então as forças de Diadema chegaram? Desculpa, mas não chegamos... Somos só nós no momento. Nós vamos voltar com um bando de soldados pra chutar o Império. Aguentem. Você ficou tão útil depois que se juntou os cavaleiros, Gibari. Dependemos de você demais.
Madame, você tem minha palavra que quando o Império sair, nós vamos recuperar o peixe. A velha tá puta. A velha tá triste. Ei! Ô, louco! Ei! Gibari? Reblis, que você tá fazendo aqui? A passagem secreta, não se lembra de nada? Ah, é verdade, a passagem secreta. Eu ouvi que tinha problema no pub e eu não pude ir lá. Mas isso requer força bruta. E é aí que você entra, Gibari. Entendido. Deixa comigo. A passagem secreta é aqui em cima. Você pode subir na coluna. Como? Como? Ah, tá. Elemento sombrio. Vambora. Ah, chegamos na outra casa. Legal. Eita! Fizeram a família de refém. Até os cachorrinhos. Ei, o que estão fazendo? Vocês invadem e saqueiam o nosso reino, o meu reino. E ousam fazer isso na minha frente? Caralho! Porra, Gibari! Bastardos! Pra onde ele foi? Ele não vai fugir? Eu juro, cara. Ele tem mais bíceps do que cérebro. Olha o que você fez! Seu gorila! Você esmagou a você abriu um buraco na parede! Ei, Khan! O que eu te falei? Um, dois, três e BAM! Gibari, tô falando com você! Ela é a Ana! Desista, Ana! Esse aí é um bobão, quando se trata de mulheres. Ops, quase esqueci. Ana, temos que sair da cidade. Eles não encontraram o túnel, encontraram? Claro que não. Como se eu deixaria soldados entrarem no meu pub? Essa é a minha Ana. Vamos, Khan. Olá. O quê? Ela gosta do Gibari. Aê, conseguimos. Gibari deu uma surra em geral. Uma surra em geral. Gibari virou um valentão. Deu porrada nos caras. E aí, Ana? Quero falar com ela antes. Pera aí. Aquele bobão entrou aqui e já saiu. Você é um amigo novo do Gibari, né? Venha me ver de vez em quando. É claro, eu não te garanto desconto. Você não é criança? Ah. Eu queria dar isso pro Gibari, mas agora é seu. Você viu o que ele fez. Eu não vou dar nada pra ele por quebrar as coisas. Tem certeza? Sim, eu tenho.
ela realmente se preocupa com ele, mesmo ficando com raiva. O quê? Você tá louca? Ele é um problema. Bom, Mezenga. Vamos pegar essa essência dela. Talvez a gente use pra alguma coisa. Obrigado, Ana. Prometo cuidar bem. Isso aqui aumenta a resistência a tudo. Isso aqui prejudica a gente, né? Pera aí. Vambora. Não tem nada pra fazer aqui. Vambora. Aê, conseguimos fugir, cara. Vamos vir aqui na passagem da nuvem. Mostrar pro cara que a gente fez uma nuvem. Ah, o ninja! Parece que conseguimos fugir. Não seja descuidada. Ainda tem alguém perseguindo a gente. Gibi, vou voltar pra Eonat. Preciso mobilizar os cavaleiros de Diadema o mais rápido possível. Não vou deixar o Império fazer o que quiser com o meu reino. Vamos acompanhar você, Majestade. Obrigado. Podemos falar sobre o Quest of Eros mais tarde, no castelo. Beleza. No encounter. Vamos lá. Eita, pera aí. Eita. Não. Pera aí, tá muito rápido. O Giacomo voltou. Eu ouvi que você causou um estrago em Nashira, não é? Você é o Giacomo. De novo? Você não aprendeu nada depois da surra que te demos em Mintaka? Por favor, saia da frente. Silêncio! Dessa vez, prepare-se para morrer, Sagi. Caraca, Giacomo, velho. Do nada. Vamos lá, porrada. Nossa. Vai combar bonito aqui agora. Caramba. Vamos curar o Gilo. Morreu. Defende pra matar ele. Eu tenho que matar o outro cara. Boa, derrubou. Kurosaki. Mata. Pronto, perfeito.
maluco, vai tomar. Não, filha da puta. Ele ia tomar o maior combo, cara. Caralho! Eu vou perder pra ele, cara. Eu vou perder. Não tá vindo item de Resurrect, cara. A gente vai perder aqui. Morreu, mais um! Caralho, cadê o item de Resurrect? Não tem! Ele vai matar! Aí, tá ali? Eu vou morrer, já era. Vou tomar o combo. Caralho! Por causa do RNG! RNG! Filho da puta! Vamos com o mesmo deck, que tava bom. Tava ruim, não. Vamos lá. Beleza, aquele lá já morreu. Defendi, otário. Boa, já é... caiu no chão, não morreu não. Agora vai tomar. Agora vai tomar. Boa, agora já era, Gibari. Quer dizer, o Giacomo vai tomar. Nossa, morreu. Toma. Eita! Beleza!
curar a Millie pra ela não morrer. A Millie dá muito dano pra morrer. Eita! Essa geral, Millie. Porra! Matou ela! E merda! De novo! Caralho! Ele tava morto, ele, cara. Ele tava cansado. Porra, de RNG. Vou ter que trocar o deck, cara. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver bonitinho aqui o que tá dando errado. A Millie tá indo bem, ela tá batendo bem. A máscara é boa. Esses ataques fortes são muito bons. Mas quando a Millie usa, o dano é ruim. Quando a Millie usa, é físico. Eu acho que eu vou tirar esse espelho aqui. Eu vou colocar o Sag pra bater. Vamos colocar um dano de raio com ele. Colocar o Cliff Sander. Acho que eu vou fazer isso. Coloca o Cliff só pra ele bater. Pra ficar melhor. Vamos ver. Bate no outro cara ali. Boa, caiu no chão. Defende. Beleza. Vamos tentar segurar. Acabou, né? Esse cara é muito forte, velho. Olha que filho da puta, cara. Reça. Reça ela. Não. Eu usei o item errado, cara. Ai, caralho. Hey!
filha da puta! Caralho! De novo! Vamos ver se dá pra ressar alguém, né? Olha essa merda, cara. Eu vou trocar o deck, tá? Eu vou botar fogo. Eu não vou mais usar raio aqui, não. É, esse deck dá menos dano do que o deck de fogo. Vamos lá. Não dá nem pra brincar, cara. O jogo te sabota. O jogo bota um chefão na tua cara. Pronto, morreu. Bom, morreu, acabou. Eita. Bate. Mata aquele cara ali logo. Nice timing. Aê! Agora vai! Maluco, olha o dano. Ele ainda é forte pra cacete. Toma. Porrada. Aê, tá morrendo. Morreu? Aê! Porra! Tivemos que tacar fogo no cara, galera, pra matar o cara. Não vou nem cortar essa parte aqui. Ah lá!
Ainda ganhamos uma espada nova. Opa, te vencemos de novo. Malditos! Eu não sou forte o suficiente pra vencê-los. Giacomo, aguenta aí. Caramba, vai embora. Trouxa. Vamos, Rei Ladekan. Temos que correr. Ele tá fugindo. Tá tudo bem. Tenho certeza que ele aprendeu a lição dele hoje. Aqueles caras do exército são fortes. Meu coração bate pelo cara. Sagi, tem algo vindo. O quê? Caramba, o barco? É o Hanbari! Rei Leidokan, não se mova, estamos indo. O pai do Gibari. Rápido, Selshika. Se deixarmos o rei fugir de novo, nem vamos falar nisso. Sim, senhor. Eu vou rápido. Vou tentar ir rápido. É o tio. Caraca, o papai veio. Olha, Khan. Ele tá fazendo aquele negócio do queixo erguido. Quando o papai faz isso é porque ele tá disposto a matar. Nem me fala, Gibi. Desculpa, mas é melhor sair enquanto a gente tem a chance. Vejo você em Elnath, Saki. Ferrou. Alguém tá com pressa, hein? Bom, acho que eu vou pro meu esconderijo. Quem sabe talvez a gente se encontre de novo. Até mais. Chegamos tarde. Ah, não posso ficar aqui enquanto ele fica correndo. Não precisa se preocupar. Volte para Elnath e poderá vê-lo. Ele disse que foi direto para lá. Eu não entendo. Eu vim para cá por um motivo. É como você disse, Sagi. Os homens do Baalheit fizeram algo nas ventoinhas de nuvem. Lá também? Nashira está sob ocupação imperial. Acabamos de sair do vilarejo. O quê? Nashira? Aqueles cachorros do Império. Eu vou mostrar a eles porque não se mexe com o Cavaleiro de Diadema. Sagi, preciso voltar para Elnath. Por favor, se junte a... Junte-se a mim logo, logo. Senhor Hanbari, você nos daria uma carona de barco? Me perdoe, senhorita. É má sorte deixar qualquer um além dos cavaleiros entrarem no barco. Vocês vão ter que ir a pé. O quê? O quê? As histórias do velho. Rei Leidokan e Gibari devem dar trabalho. Oh, sério? Eu achei eles dois muito úteis até agora. Pequenas centopeias. Centopeias não, né? Aqueles dois ratos. Conseguimos sair? Não, pera aí, porra. Eu tenho que levar o item pro cara. O item que eu falei que ia fazer. Toda essa parte do jogo aqui a gente foi emboscado. Deu mó merda. Vamos lá. Ô, velho, eu tô com a nuvem no inventário aqui, velho. Cadê? Eu tô com a nuvem no inventário aqui, senhor. Você fez? Fiz. Eu fiz a nuvem de diadema. Aê. Ah, olha essa cor.
Ela é perfeita. Foi simples, graças à sua explicação. Ah, eu entendo. Eu te prometi. Ah lá. Escutem. Esse jovem acabou de fazer uma nuvem num piscar de olhos. O quê? Sem chance. Essa é a melhor nuvem que eu já vi. E ela pertence a você. Ok. Aqui, pegue isso. Ah, porra. Estou feliz em ter um pupilo como você. Você é bem... Ah, filha da puta. Esse item que ele me deu, essa bebida, ela é até boa pra aumentar o dano de fogo. Eu acho que eu vou usar ela no lugar disso aqui. Usa isso aqui. Bota a máscara de trevas pesada pra aumentar a defesa. Cadê? Ah, isso aqui é melhor, a máscara do herói. Deixa eu ver. 38. Ah, a do herói é melhor. Todo mundo pode usar e ela dá mais de defesa física, né? Vambora. Vamos direto pra cidade. Vai ter briga, galera. Chegamos! Tem dinheiro? Pouquíssimo dinheiro. Deixa eu ver aqui o que tem pra comprar. Se tem algo bom pra comprar, né? Eu tenho uma carta, é? Do Tic. Anúncio importante. Vamos ver aqui. Tem a do Tic e tem essa daqui. Eita! Do serviço secreto. Temos uma oferta exclusiva só pra você. Nenhum membro do serviço secreto sai por aí sem seu para-máquina. Tem cuidado do seu. Óleo inferior pode levar a ferrugem e podridão. É por isso que você precisa do Super Goop. É um óleo super concentrado. Caramba. O Guilo vai querer isso? Acho que o Guilo não vai querer isso. Sag, Tic, Sag, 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 Tic. Querido Sag, essa é a mamãe. Tic insistiu em te escrever uma carta. Ele ainda tá aprendendo. Agora, ele só consegue te escrever o nome dele. Mas ele tá se esforçando. Deixa ele saber o quão bem ele está indo. Tá indo mal. Deixa pra lá. O que que dá pra comprar aqui? Essa espada parece boa, mas ela só aumenta o dano físico. Eu acho que eu não quero uma arma que só aumenta dano físico. A durabilidade dela é muito grande, cara. Eu acho que eu vou comprar. Eu vou comprar. Se eu puder dar um upgrade nela com algum elemento, talvez ela fique boa. Se eu puder colocar um elemento bom nela, alguma coisa, ela vai ficar melhor. Deixa eu ver as missões secundárias aqui. Só coisa merda. Vamos ir na arena fazer uma luta. Antes da gente avançar na história, porque eu não sei se eu vou ficar preso na história por muito tempo. Então vamos lutar. Deixa eu ver. The Ice Stair. Vamos lá. Eles usam gelo, né? Vambora. Vamos fazer só uma luta. Ah!
Mata. Caramba, é muito forte essa porra. Boa, morreu. Meu irmão, Sag. Aê! Caramba! A sapaiada! Aê! Que vai vir agora? Eita! Vamos ter que tomar cuidado aqui. Eita! Eita! Maluco? Boa, derrubou. Boa. Derrubou. Ficou faltando usar uma habilidade aqui. Droga. Aê, vamos ver. Acabou. Vamos ver se já dá pra comprar um item bom, né? O bom de fazer arena é que a gente ganha nível, né? Beleza. Dá pra comprar o quê? Eu quero uma Dragon Claw. Ah. Só ranking 3. Não dá pra comprar nada, não. Ok. Vamos vazar daqui. Tchau. Agora o deck de fogo vai precisar receber uns upgrades, não vai? Por exemplo, ó. 1, 2, 3. É... A melee é a que dá menos dano no deck de fogo. Só que eu acho que ela devia dar um pouquinho mais de dano. Bota isso aqui pra ela. Pronto. A melee tem que bater um pouquinho mais, eu acho. Deixa eu ver. Não tem mais nada que eu queira usar aqui. Nenhuma armadura, nem nada. Salva. Vamos entrar no castelo.
Vamos ver o que que vai rolar. Cadê o rei? Cadê o moleque? Você é rei de toda a Diadema. Você não pode agir assim. Tem que agir como um rei. Eu sei, tio. Eu tô pensando como um rei. Do meu próprio jeito. Um rei tem que juntar o povo. Não mostrar ansiedade correndo no meio das pessoas por aí. E o que você quer que seu povo faça se sua vida acabar agora? Gibari, você é tão culpado quanto ele. O dever de um cavaleiro é proteger o rei. Não ficar por aí correndo, tomando risco desnecessário. Não culpa ele. Não é culpa do Gibi. Eu quis ir. Eu não acabei ainda. Você tem 12 anos, senhor. Você sabe como dizem. Sim, não precisa falar. Você não disse que os soldados imperiais estavam por aqui? Se não formos rápido... Rei Leidekan. Sag, o emissário do Império está aqui para te ver. Sag, estou feliz que você veio. Graças à sua ajuda lá em Nashira, fugimos. Ah, sem problema. Então, as máquinas do Baalheit estão aqui? Sim. Eles moveram as nuvens. A fonte de toda a Diadema. O cobertor de nuvens que cobre a Diadema. Khan, o que estamos esperando? Se tomarem controle das nuvens, Diadema está arruinada. Espirrei. Ele tem razão. Precisamos ir até os ventiladores. Sinto muito. Mas temos que discutir a proposta de Quasar depois. Porra de resfriado. Espere. Se alguém pode ir, deixe que seja nós, majestade. Relaxa. Os cavaleiros de Diadema são invencíveis. Eu não quis duvidar da força dos cavaleiros, mas as máquinas que o Baalheit usa são muito poderosas. Além do mais, eu quero falar com eles primeiro. Talvez eu possa convencê-los de parar. Muito bem. Vou te dar um adianto. Vai na frente. Mas isso é tudo. Eu não vou ficar sentado aqui enquanto eles partem o meu reino no meio. Nós vamos atrás de você. Justo? Entendido. Ok. Carai. Bom, galera. Eu acho que eu vou encerrar por aqui. No próximo episódio de Baten Kaitos Origin, nós vamos estar indo atrás dos invasores e salvando o reino de Diadema do avanço pró-máquina do Baalheit. Fui!